love. Look what you made me. I've been praying for the rain to fall. Wash me down so I'll be born. Open heavens, let it pour. You can love me again. Salve, salve galerinha do canal, salve, salve galera do YouTube, Coveiro Gamer novamente com vocês, estamos na área, se derrubar é pênalti, então galera, negócio aqui é o seguinte, o preço da vaca é 120, com carrapato é mais barato, e a galera gosta, a galera vibra, vamos fazer aqui o massivão, requisitos, executiva, aqui para quem vai bugar. Pra mim tá sempre grátis aquela ali, viu galera? Do aquela mais baratinha ali. Porque a conta é transferida. Mas pra vocês eu creio que não vai estar. O amigo, pra quem não tem conta transferida, eu creio que não vai estar. O amigo precisa ter arena, ó, porque a duplicação vai ser lá. E o isso futuraço que ele vai duplicar. Tá? Mas pode ser feito no bunker, pode ser feito no cassino. É só você deixar fases espalhadas pelas garagens aí, menos no motoclube, para não dar complicação na hora de chamar. Beleza? Agora aqui a gente vai sentar para assistir TV. Vamos colocar novamente seto para a direita, né, para assistir TV. E o analógico L para a esquerda. Para a gente ver o nosso amigo que está conosco aqui na sessão. É meu outro perfil. Está aqui na sessão. Está com a liguinha lá. Para não ser expulso por inatividade. Então a gente aperta bolinha, bolinha. Cancela. Sai de tudo. E fica aqui na opção de seta para a direita. A gente vai apertar nosso Option GTA Online e a gente vai ali em Kit Inicial de Esquema Criminal. E vamos afundar nosso Option, galera. Eu faço assim, ó, com a mão direita eu afundo o Option, com a mão esquerda eu vou no X. X solta o Option. Papum. Você tem que apertar o menu de interação e ele tem que aparecer. Ali ó, na tela do kit criminal. Apareceu, beleza. Só apertar a bolinha. Cuidado para não apertar duas vezes, tá? Apertar uma vez só. Pra sair. Agora a gente vai aqui em ver propriedades. Fica em cima ali, dá uma seta pra direita. O personagem assiste televisão. Vocês viram que a setinha mudou de posição ali, ó? Agora eu vou novamente em propriedades, na pura calma, pode escolher qualquer um aqui, e a gente fica em cima de Dynasty Executive. Agora eu vou dar outra seta para a direita, é para o personagem assistir TV. E aí a gente tem que cair naquele canal lá, assistindo o amigo. Beleza, galera? É isso aí, ó. Olha lá, ó. Apareceu a telinha ali, ó, assistindo. É isso que tem que acontecer. Agora a gente vai clicar ali. Entrar. Vamos no nosso escritório. Renovar. Organização. Mudar aqui a cor. Certo? Renovar, comprar. Agora simplesmente você aperta triângulo ou Y se tiver aí no Xbox. Beleza. Saiu, ficou congelado. Agora o amigo tá lá no serviço do, ali próximo do cassino.
E vai mandar um convite. Chega pelo celular, normal. É só levantar o celular. Você não pode fazer nada aqui. A única coisa que dá pra fazer é levantar o celular. Tá? Então ele manda o convite, a gente levanta o celular, aceita. E vamos lá pra missão. O lobby da missão. Certo, galera? Aqui o amigo vai me expulsar. Vou mostrar para vocês aqui, ó. A gente vai aqui, ó, informações de participante, tá? No caso, ele vai ter a opção de expulsar porque ele é o host da missão. Eu não tenho a opção, mas ele vai ter ali, ó. Se eu não me engano, acho que é a segunda opção de expulsar, tá? Então, tô mostrando para vocês essa parte aqui que o amigo tem que fazer. Agora ele vai me expulsar. Eu tenho que ir lá no cassino. Galera, glitch top, glitch maravilhoso esse glitch aí. Foi um dos melhores métodos que apareceu aí nos últimos tempos para duplicar esse futuraço. Slamvan ou até mesmo L de personalizado para quem não tem esses veículos aí. É massivo, galera. Massivo. É menos de 1 minuto você faz um carro. Você duplica um carro. Agora nós vamos lá no cassino. É dinheiro pra caramba. Então aqui a gente dá seta pra direita. E vamos escolher um veículo. Vamos pegar uma tela preta. Um amigo me manda um convite de jogo coletivo de um serviço que ele entrou lá na frente da arena. Eu aceito o convite e vou ficar congelado nessa tela. Ele vai sair, vai entrar no serviço novamente, esse mesmo serviço aqui, ó, na frente da arena. E vai me mandar o convite coletivo novamente, eu vou aceitar. Aceitei, ele vai sair para me dar aquela tela de erro. Eu fico nessa tela aqui, ó, esperando ele avisar. Saí, tô no chão já, pronto. Aí eu confirmo os dois alertas. Beleza, estamos prontos aqui, ó, para duplicação. Pra ajudar o amigo aí a duplicar um carro em menos de 1 minuto. É dinheiro pra caramba, como eu já falei. Não na mão, né? Logicamente. Dinheiro em caixa, galera. É como se fosse uma caderneta de poupança. São veículos guardados aí que você vai vendendo aos poucos. 3, 4, no máximo 5 carros por dia aí. Beleza, galera? Então é nóis. Agora vamos lá para a parte do duplicador, digamos assim. Aqui, estando já na parte do duplicador, ele vai se registrar, motoclube, chamar aqui a MK2, solicitar a MK2. Eu já sei ali, ó, onde está a MK2, vou pegar. E até o centro de operações móveis que o nosso amigo já chamou. Deixou aqui do mesmo lado para não ter aquele problema de ficar atravessando a rua e ser atropelado, aquela coisa toda. Beleza? Eu tenho Fágios em garagens, não no motoclube. Aqui no meu outro perfil. Beleza, galera? Então você precisa ter Fágios armazenadas em garagens, ok? A gente chama uma antes de entrar. Que é nela que vai. Ela que vai virar o esse futuraço duplicado. Já deixa aqui bem na porta, bem na cara do gol. Só sair. E aí a gente vai até próximo ali. A gente vai próximo, não, a gente vai onde está o amigo.
O amigo sai da MK2, ela some, mas a gente não perde ela, tá? A gente perde a Fágio que a gente chamou. Ou seja, você troca aí um veículo de 5 mil por um veículo de quase 2 milhões. É uma troca bem vantajosa, né? Agora a gente deixa o veículo aqui, a Ouice Futuraz com o amigo. Tá? Pode deixar o carro com o amigo. Beleza. O amigo vai entrar. Mostrando para vocês, tá? Não precisa esperar, mas como a gente está gravando aqui, estou mostrando para vocês. O procedimento que tem que ser feito. Então a gente se afasta um tanto suficiente que dê para chamar a Fágio. Chamei a nova Fágio. Vamos lá dentro na subsolo 1. E aí a gente pega o nosso IC novamente. Procedimento padrão aqui, galera. O amigo sai. A gente confirma a troca. E mais um veículo salvo, topzera, show de bola, mais 1 milhão 700 e cacetada aí na conta. Certo, pessoal? Vamos deixar aqui, ó, novamente com ele, mas eu não quero esticar mais o vídeo, é só deixar aqui, ó, e fazer o mesmo procedimento. E até lá na entrada da arena, solicitar novamente uma Fágio. Então, galera, eu ajudo vocês aí, né? Com essa dica top, essa dica bacana que a galera tava pedindo aí para trazer no canal. Duplicação massiva aí de esse Futuraço. Eu trouxe aí GC2F aí duas ou três vezes. Tem que trazer, né, galera? Vai melhorando o método, a gente tem que trazer. Agora eu tô trazendo o massivão aí que vocês pediram, beleza?